Bom dia, bom tarde e boa noite. Ah, eu sou Beco, outro episode novo de Fortnite no Papimento. Ah, eu tem squad gameplay junto com o Iaco, nós temos Mr. Greenlock e você também o XX Soldier de Action. E dois gays aqui da diz, mata tudo gente, não tem essa new gente para me tirar. Espero que você enjoy o episode e nos topa no final do vídeo. Bora, bora, ainda falta. Um guy, dois guy. Um também que deixa um Black Knight, não sei lá. Um do Black Knight. Dois. Eita, induce heat. Não, não tem. Você tem weapons? Tanto que brana aqui para silo. Não, não aqui para cá. Eita, que tem? Como está? Como está, Fábio? Já, já. Grava, irmão? Bala acaba comigo não. Onde tá? Não, agora beleza, tem um downstairs aqui não. Ah, tem outro vinho na não. Vem bala, nunca não vou. Um dá. Tem outro vinho no sol. Ai, tô vindo. Que nada, ai, não, mano. Será que derrubar, meu? Já. Bom, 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 bom. Você é de Black Knight? Não. Vai, tá bem. I'm a build. Na long bar ando brincando, tem long bar. Vendeu, gás, não tem nada, desgraciado. Heavy copy. Finish him. Lang barn ainda. Tá. Vamos passar pro pegar de tela de todo aqui. Me tem dois marquês. Uma só ali. Quem tá beijo shot, hein? A mim não. Tem treasure aí, não? Muito cover aí. Oh shit, ninguém é morto aqui não. Tem um RPG. Um granito launcher, tem um delaço, oh shit. Tô com caca bloating. Marico, tu, mano. Tem um bomb. Tem outro air blow. Maia, scarage. Cold. Ammo. Nada. D? Medium. Medium. Fodido. Claro, me tu vai far um pouco ar. Me give me ammo. Vamos. Vamos mais bala também. Eu tenho mais ainda vivo. Sim, falta ainda.
Cunho, Gaina, luto cunho. Pra trás, Icaz. Corvo, eu aco. Não, tinha pra trás, Icaz, não. Ai, chefe, tem um baby post pra mim naquele aqui. Agora não tem que ver. Tinha cheio de bandage, 12 metros de pedra. Vou socorrer RPG. Ei, pomo, shotgun bear. Pô, ô. Tem mais, vou só mais pomo, shotgun. Não, aqui tem um bear, é trubando e puxa. Ok, me dou bem. Uno, uau, um fucking shield. Eu sempre precisava de uma lá atrás, meu, que me quer lá aqui. Ele pomo, shotgun bear. Pois não. Oh, grego. Ia pra um palo, mano. Ei, rindo. Dois, três. Me dominando, Não, não, grego, quer te esconder, quer te esconder. Menor heal me ainda aqui, mano. Preferado e no heal. Vai down. Um não tá aqui em direção. Na baía 255, baía do Rex. Não, tá 3. 255. Olha, ele não é um metro que é tanto. Ele tem um, ele tem um, disso. Menor, usa. Ainda. Você me pensa, me vai dar. Tem casca, o Grego. Macharato. Tá andando de lá, de nada. Um cai de lá, de casca. Tá arriba no balcão, tu corrão, ele tem um beco de um. Me dá um bandage. Tem uma e... Na tower. Deixa eu ver. Sai, a bow na tower. É pier. Vou também bater. Mais alto. Para, 12, 12 em the pier. Watch out, watch out. Não, caiu um bala. Do outro marido, não. Um bubble. Down, hein? Já, morto. Bom trabalho, só. Olha, dar doce. Aí o Ryan. Pegou menos do sol pra ter manhã. Ei, algo me quer. Vai. E o shield, que bom, né? E outro ganha muito. Não, ele põe ele tudo. Não, a mandar doce, a mandar. Ei, que nem é onde mesmo. Nada ainda. Toma, fala você. Não, ele tem 25 balas. Tá merda. Isto não é melhor qual eu vou pôr. Split point, mano. Toma. Boa quadra vida do 1. Thank you. Ei, thanks, mano. Só. Amor. Tô morto. Ah, tu me pompa. Nenhum de outro pendeu aqui, tá? Tem um, não? Não. Ah, tem. Dois valem outro aqui. Dois deram. Sim, ok. Toma zague, bota em shot, hein? Ryan entrando ali por noite também. Aprendeu, meu. Opi. Bora. Boa noite. É, bambeu, passa dor aqui em ponte, eu segui como negócio aí. Ah, minada. Baby Shield Grip, segundo mestre. Ah, eu vou. Alright. Boogie Bomb. Vamos, sabe? Na pele que ela falou, só foi com isso. Vai, Juma, eu tô com um. Eu tô com um sequer. Yeah.
foi o Boogie Bomb? Tá, caga, tá. Quero não tem troll house. Não, não, só um tiro. Tem armor e me dá, que é bom. Pensei que o menino também tá no drible, né? Ai, grava da cultura. Tá bom, você me deu hora. E cruza outro bando, só vou cruzar bando. Vai, bandi. Tô com você, bandi. Tô com a banda, não mandei mais largo. Ai, tem um gatinho. Não. Onde me manda? 230 circo. 230 circo. Ah, se me escolhe o Wacken. Esse vídeo vira plástico em cabeça, né? Direito do drill. Tive, tive cero, mas tu vai doce, não tá? Vindo pra nós? Não, não vai vir cero. Doce, não, mas agora não chega. Sabe, sabe, tem parque band agora. Ah, não, vamos aqui, vai subir só, esse é o nosso. Não. Me gris crazy boy. Chega aí, vai dar pra drop pet, vou ganhar. Puta, sim, vergonha. Vou down, até outro ainda. It's raining man, hallelujah. Ai, shit, bonito, sumi. Amiga, era pra mim o baile, velho. Ei, boss, de rocket ammo. Rocket ammo, ah, me importa tudo. Vou pular, ó. Eba, mite. Freeze, botei. Ei, sniper. Tiro. Tem 2 dias. Atiga aí, para aí, né? Yo, yo, sai, metei. Yeah, down it. Quem manda tirar onde não? Liga aí, tá, Grego? Bunny check. Metei. Ali, big shot. Quick mats. Que dá o solid. Yes. Vamos, Ah, meu Deus. Tem uns caras que bom, não? Não tem uns carete. Oi? Pá, calma. Grego. Tem uns carinhos. Manda uns caras gol. Sniper. Que você não vira contenta no meu sniper. Eu outro game é down, que banda. Pera, mas eu pôr num color e budinha, não sei. Oh shit, marico! Aqui, ó. Que tudo! É ganha cada vez mais em mim, sua!
Give me hello, friend. Like RPG, sure. Like RPG. Oh. Vem cá, acho que não. Que é, também tem RPG, então. Sim, é, tem RPG. Ok, ok, me tem de 5 rocas, tá indo. Sou de bebida. Tem bem de jogo. Ok. Me deu 1 metro, me deu 1 metro. Toma, toma, não gastei, não gastei. Tiro, tiro, irmãos. César. Ah, já. Pedi heal, pedi heal, pedi heal, pedi heal. Tem um ponto de 10 minutos de heal. E ganha. Ai, não, guy. Olha que um certo ser. É certo da ser, guy. 330, não? César. É, 330. Quem é que perdeu, mano? Sério, o Dino assim aqui, isso. Não parei nada pra não. Ó, oh, tem uma riba. Vai ter uma, vai ter faixa baixa. Então, tem uma, daí rapidinho. Tem metal, tá. Nossa, não. Anda que não dependeu, não. Anda que da building, não. Tem outro guy que são nós delante, lá que a minutinho, heavy bullet. Ai não, guy, de 2 dias a senhora que tá sendo me fucking zero, ele não perdeu, guy. Bom, não. Ah, nada de tiro. Toma, aqui tá cheio de vida, fedia muito. Alguns vai com os advance. Ei, que coisa no sino? Bruma, era tirar. Era tiro, meu amigo. Eu tô tirando o banana também. Yo, bala cair o banana aí. Jump dentro da base. De que banda? De que direção? Fede pra trás, fede na sanca, fede na sanca. Não tô vaca nus, fede na sanca, vai ser. Vai. Já feio, meu bro. Filho, a filha. Me desculpa, sniper só. Ei, tem um loot crate que bom na mesa, é, meu soldier. Não, não, que dessa se diga ainda que maneira mais liga possível. Porque vai subir base, tá? Tô tirando dentro. You the guy now? Bang, bang, join the party. Yes, sir. Cai tá ali pra mim, cai tá ali pra mim. Tá, cruza. Cai, cai, build. Reba. Vou virar o abo no puta. Me saca, dale, dale. Matei, patrobe. Não, olha, dorme. Já. Toma. Tô sendo uma foda, sério. Tu cai esse bode. Não vai boi, não conheci ele, nem me bebe, não. Bota o x ainda, hein. Três. Um inteiro. Tira a árvore na greve. Aqui vai querer na raia. Um aqui tá cheio do. Onde anda? Onde anda? Ah, tá mais bom, não. 150. 150. E o bar tá. Candy Bandit. Ah, não. Não tô mandando arriba no osso, Fikigo. Onde é que ele ainda tá? Está na corredor, onde? Onde é que
banda. Me tu vai junto com o cubo, soldier. Ah, tem um gank não. Me dá healing, me dá healing. Ai, ah, é, tá pela gala. Bom match. Manda o kill. 16. Vamos ver onde a 21. Isso não é pequeno. Esse aí tá o episode de Fortnite no movimento pra AWE. Basta action. Tem vídeo aqui também. Tá virando um golpe difícil pra mim. Que é da top. Minha mesma performance. Tem cada vídeo para me dar se me best. Danke por tudo ainda com subscribe e like meus vídeos. Se você enjoy, você me siga, like, share e subscribe no meu channel. E nos topa amanhã com outro vídeo novo de Fortnite na Papiamento.